Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. Na manhã de hoje, a polícia apresentou um suspeito de assassinar um adolescente. O crime aconteceu no mês passado. Carlos Eduardo é acusado de assassinar Rodrigo de Souza, que tinha 16 anos na época do crime. O motivo do assassinato foi porque a vítima tentou paquerar a namorada de um adolescente amigo de Carlos. Por isso, Carlos cometeu o homicídio. Além de Carlos, o adolescente de 17 anos e outras duas pessoas tiveram participação no assassinato. Segundo as investigações, para cometer o homicídio, eles armaram uma emboscada para Rodrigo. Esse adolescente, então, teria sido responsável por ter atraído o Rodrigo, vítima, para dentro do churrasco, onde foi agredido e, em seguida, recebeu lá a sentença de morte. Depois, levado para o distrito em um táxi, onde o Lucas e o Carlos, que foi apresentado hoje, feriram várias facadas que levaram ele a óbito no local. Agora a polícia procura pelos outros suspeitos de participar do crime. Carlos vai responder por homicídio qualificado. Ele foi levado à cadeia pública e já está à disposição da justiça. Militares do Exército participam da segunda edição internacional de patrulhas aqui no Amazonas. A premiação foi na manhã de hoje. Esses militares ficaram na selva durante uma semana. Em primeiro lugar ficou a China, em segundo a 17ª Brigada de Porto Velho e em terceiro os alemães. E olha, eles nunca tinham participado de treinamentos na selva. Com certeza espetacular, foi uma experiência única para nós alemães, porque nós temos um ambiente em Alemanha como assim. As competições foram em três bases de instruções. Na estrada do Rio Preto da Eva, no Lago do Puracoequara e aqui no SIGS. Ao todo, 17 equipes participaram, 10 estrangeiras e 7 brasileiras. O objetivo principal dessa competição, né, é a troca de experiência entre todos os países, tá? O congraçamento entre as equipes. Porque tiveram contato o tempo todo entre eles, vamos dizer assim, a troca de cultura, a troca da parte militar do treinamento entre eles. E os militares amazonenses aprovaram as disputas. Comandar seus homens e realmente mostrar o seu nível de adestramento, o adestramento da sua tropa. O Conselho de Administração da Suframa aprovou hoje 18 projetos industriais e de serviços, mas apenas 29 empregos vão ser gerados nos próximos 3 anos com esses investimentos autorizados na sexta-feira. Os 18 projetos industriais e de serviços foram discutidos e aprovados. Eles preveem investimentos de 70 milhões de dólares nos próximos 3 anos. Os projetos são voltados para o setor de eletroeletrônicos do Polo Industrial de Manaus. A maioria para ampliar empresas e diversificar a fabricação de produtos. O secretário-executivo do Ministério da Indústria, Comércio e Exterior, Fernando Furlan, participou da reunião. Vamos buscar colaborar com o plano, fazê-lo cumprir, colaborar com a governança, com a avaliação e tá dentro da proposta do governo, que é de realmente investir aí na política industrial. A aprovação dos 18 projetos industriais vai gerar apenas 29 empregos. A superintendente da Suframa foi questionada sobre isso, mas ela disse que, apesar de baixo, o número é positivo. Nós vemos isso com muitos bons olhos, onde outras regiões os índices são de desempregos. Nós estamos empregando e, no momento que nós vivemos, nós estaremos festejando, nem que seja um emprego, porque é um saldo positivo, é um saldo para cima. Na reunião, a Suframa também apresentou o plano diretor industrial, que estabelece diretrizes para a atuação da superintendência. O documento foi elaborado em 6 meses e depois de estudos e discussões entre técnicos e representantes da sociedade civil. Ele quer fortalecer e aprimorar o modelo Zona Franca, já que os incentivos fiscais foram prorrogados até 2073. 31 diretrizes e dentro de cada diretriz 8 segmentos, que vai, na verdade, assim, da gestão interna da Suframa até o capital intelectual. A Suframa deve realizar até dezembro as 6 reuniões ordinárias agendadas para este ano. Confira agora os destaques de amanhã do Jornal Amazonas em Tempo Impresso, direto da redação com a repórter Mara Magalhães. Boa noite. O principal evento de MMA da região norte, o Mr. Cage, já tem 13 combates confirmados para acontecer neste sábado a partir das 17 horas na Arena Amadeu Teixeira. O evento terá presenças VIPs de atletas do UFC, com destaques no cenário internacional, entre eles o amazonense Dileno Lopes.
E a SUFRAM apresentou nesta sexta-feira o Plano Diretor Industrial durante a reunião do CAIS, que tem como objetivo estimular a economia na região. Essas e outras notícias você confere na edição impressa do Jornal Amazonas em Tempo deste sábado. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.